gripe normal. Exatamente. Eu não sou hipocondríaca, tá, Odarissa? Tá. Eu estou com uma dor de cabeça que só dói quando eu respiro. Mas eu teria que ter outros sintomas, né? Exatamente. Outros sintomas e também manchas avermelhadas pelo corpo, tá, né? Então, dor atrás dos olhos. Dor de cabeça intermitente? Dor de cabeça forte. Forte, tá? Direto. Isso. Febre? Febre alta. Oscilante, tá? Ou febre... Em geral é febre, nos primeiros dias é uma febre constante, alta. Constante, alta. E, assim, dor no corpo. Dor no corpo. Exantema, com essas manchas vermelhas pelo corpo, tá? Dor articular. Então, por isso que o pessoal fala assim, ah, dengue é como se fosse uma gripe forte. Isso. Só que tem a diferença que não tem os sintomas respiratórios, né? Pode também dar vômito, dar diarreia, né? Essa questão. E é bem importante, assim, que se as pessoas estiverem com esses sintomas, que não utilizem medicamentos à base de ácido acetil salicílico, tá? Que seria assim, aspirina, Fontol, Melioral, AS, Buferin. Aquilo que a gente, que normalmente a pessoa faz um chazinho, toma isso, e vai deitar. Isso, tá? Então, evitar esse tipo de medicação, dar preferência para outras medicações, tipo a base de paracetamol, de pirona, não usar anti-inflamatórios. Bem, na dúvida, tem esses sintomas, vai para o médico. Exatamente. Todas as pessoas que tiverem esse sintoma têm que procurar atendimento médico, até para esclarecer, para fazer exame, para ser examinado e ser classificado, se realmente é um caso suspeito, tá? Para entrar nessa classificação do Ministério da Saúde e ter um manejo adequado, né? Para evitar, para se evitar assim, complicações. Porque se for realmente bem manejado, hidratado, feito o tratamento acompanhado... Tudo bem. Tudo bem. Alguns casos evoluem bem. Todos os que tivemos até agora evoluíram bem. Ou não. Ou não. Então, é claro que a prioridade... Todo cuidado Existem pacientes que são prioritários, que a gente chama, assim, que são os idosos, as crianças, as gestantes... Ah, e a idade dessas pessoas, né? Aldarice? São todos adultos jovens. Ah, que bom. Tá? Pelo menos são tem todos, um pouquinho mais de resistência, exatamente, são, né? Adultos jovens que se infectaram, né? Com essa situação até o momento. Então, vamos Aldarice, aguardar... Aldarice, daí é feito uma pesquisa, tu disseste, de todos os adultos jovens que se infectaram, que de repente, lá é a certeza que está lá no Santo Antônio, ou de repente essas pessoas transitaram por outro lugar e podem ter se infectado, estou fazendo o papel do advogado do diabo agora. Sim. Eles podem ter se infectado em outro lugar e moram no Santo Antônio, por exemplo, pode acontecer? Pode, né? Pode acontecer, então a vigilância epidemiológica faz um trabalho muito importante, que faz um estudo de cada caso e vê assim, por todos os lugares onde essa pessoa transitou e faz um percurso de tentar identificar onde ela poderia ter se infectado ou a possibilidade de outras pessoas terem se infectado, né, nesse trajeto. E aí assim, outras equipes vão para esses locais para começar a identificar outras coisas. Então nós temos assim, a vigilância epidemiológica envolvida, a vigilância ambiental envolvida, vários agentes de combate à endemia, os agentes comunitários de saúde nesse momento também, o foco, a prioridade é auxiliar. Temos os biólogos do Estado nos auxiliando. Ah, que bacana. Né? Então, bastante gente trabalhando nessa questão. Então, provavelmente, a gente vai passar pelo fumacê aí. E assim, ó, o que, infelizmente, que a gente comentava aqui antes também, temos que chegar no limite máximo para que em muitas ações... Parece que tudo é na pressão, né, Aldarice? Agora foi avisado, foi pedido, foi solicitado, foi implorado... para deixar entrar nos locais, para limpar, cada um faça a sua parte. Não aconteceu. Tomara, Deus, que não aconteça nada mais grave, para que daí a gente tenha que retornar e fazer o trabalho tudo de baixo. Foi assinado hoje um decreto emergencial pelo prefeito, em exercício, tá, que possibilita ações mais incisivas. Isso. Do tipo limpeza, né? As pessoas vão ter 24 horas... para limpar o seu terreno baldio. Se isso não acontecer, a prefeitura vai fazer isso e depois vai cobrar do cidadão. Ah, isso que eu ia te perguntar. Se tem alguma atitude específica lá para a pessoa? Ah, eu não vou limpar, eu não Sim, quero. Ela vai ter 24 horas para fazer essa limpeza, né? Cortar mato e limpar o terreno, juntar o lixo, etc. E se não fizer, a prefeitura vai fazer e depois e vai, vai cobrar pagar. A pessoa vai pagar. A pessoa, e a questão se das casas fechadas também. Sim. A gente está vendo uma situação de poder... Entrar nessas casas e fazer orientação, identificar essa questão e, toda. E limpar. Uhum. Então, calçar luvas, né, doutora Aldarice? Bom Isso trabalho, aí. Minha querida, porque o trabalho é grande. Obrigada. Obrigada a você pela presença aqui. A gente está, Clara, obviamente, aqui, sobre o Brasil, à disposição para que você tire todas as suas dúvidas. O Luan está ali, ó, apavorado, porque é do ladinho da casa dele. Eu acho que tu pode esclarecer algumas dúvidas dele, né, Luan? Estou assustada? Podemos, sim. Vai dormir na praça hoje? Nós vamos para o intervalinho agora e depois a gente volta. Não sai daí, minutinho só, a gente volta já. Beijo, Dete, e você na TV.
Transforme sua experiência em sistemas. Transforme sua gestão empresarial. Transforme sua qualidade de vida. Humanizar sistemas de gestão é simplificar a tecnologia presente no seu dia a dia. É criar conceito, é ser diferente, é ter foco total em você. É a mudança que você esperava. Uninfo Sistemas, tecnologia que transforma. Você já se perguntou se é possível gerar emprego com sustentabilidade? Fazer da competitividade do mercado uma razão para compartilhar? Trocar os números por pessoas de verdade. Dividir conhecimento, trabalho, resultados. Você já pensou em construir um mundo melhor agora? A Aurora e suas mais de 70 mil famílias acreditam. Cooperando é possível. A Divina Casa vai transformar a sua casa. Novidades em arranjos personalizados. Toda a linha de louças com 30% de desconto. Essa promoção é irresistível. Sua casa vai ficar divina. Divina Casa, no Calçadão. Só que dá um beijo aqui pra Luciane, né? Só não deu o sobrenome. Luciane, outra vez, dá o sobrenome aqui que fica mais bacana pra gente falar. E a Diana. A Diana diz o seguinte, do programa anterior. Me perdoa, meu convidado. Já. Ele tá aqui, ele tá curtindo todo esse programa também. Parabéns a essas empresas de Chapecó e precisa de pessoas assim que trabalham com amor. O pessoal daqui não valoriza o trabalho, os trabalhos que tem. Ó, é um prestar atenção aí, hein, gente? E adoramos o programa, Dete. Que emoção ver essas pessoas felizes. Trazer mais deles nos próximos programas. Fiquei emocionada, mas feliz por eles estarem bem. Beijos e parabéns à TV Sul Brasil, Luciane. Obrigada, Lu. Beijo, querida. Amigo, me perdoa tirar o teu tempo para fazer isso, mas eu acho que é importante para a comunidade, assim como é o teu trabalho. Alejandro, eu brinco com meu amigo, chamo o de Alejandro Sanz, não, né? Alejandro Abdala, ator, diretor de teatro, quase que eu digo um palavrão aqui, um baita de um talento, né? Obrigado. Que agora está, além do teu trabalho, de ator, diretor, você faz esse trabalho, tu tem uma frase linda que tu colocou aqui, só deixa eu me achar no meio dos meus papeizinhos aqui, que depois eu acho. Que tu está fazendo um trabalho lindo lá na ONG Verde Vida, né? Lá no Verde Vida, isso. Fala um pouquinho do teu trabalho, que nós temos umas fotinhas para pôr aí, né, Gil? Como é que você entrou lá e te convidaram para gerenciar essa ONG? Como é que é o teu trabalho? Então, né, basicamente a ONG já tem quase 20 anos e faz uns 7, 8 anos eu fui lá contratado para dar aula na oficina de teatro. Depois eu saí de Chapecó, eu fui para aí, tem algumas imagens bem bacanas. Saí de Chapecó, fui no litoral a trabalhar e quando retornei faz 3 anos, a ONG me convida de novo a trabalhar com duas oficinas que são teatro e circo. E essas duas oficinas são basicamente formam parte da grilha da grade curricular de mais de 20 oficinas que nós temos lá. E o que se busca é possibilitar a pessoas daquela comunidade do São Pedro de inserir em uma melhor qualidade de vida, de ter melhor possibilidade de acesso ao trabalho, melhor possibilidade de acesso à educação, a ser melhor cidadão, basicamente isso. E as oficinas que a gente tem fazem um trabalho social, já não formar atores, não formar artistas. Sim. Só dar possibilidade que através da arte sejam melhores pessoas. É essa frase tua que eu até anotei aqui para eu, que tu diz o seguinte, entendo o teatro e as artes como fator de formação social. É isso mesmo. Até porque a arte, o teatro isso aí é uma oficina... Isso aí é a oficina de manicure. Isso, isso aí é a horta que é feita com intercambistas da Bolívia e da Colômbia, que eles vêm. Ah, tem um pessoal de fora isso, ali tem, que vem sim, fazer sim, intercâmbio. Sim. Duas, três vezes por ano eles vêm de outros países para fazer intercâmbio. Legal. Isso aí palestra, aí com são pais. São os pais, né? Isso, isso. Alejandro, o que tu sentiu de diferença assim neles? Porque eu vejo que a arte é uma forma de transformação espetacular. Sim, a arte possibilita muita transformação na prática. Uhum. Já não, a gente não trabalha aquela arte, aquela variante da arte de ser um
atrás de utopias, de ideais muito fantasiosos. Não, a gente vai na prática. O que eu coloco com o teatro, por exemplo, para trabalhar em uma empresa em Chapecó? Desinibição, coordenação, poder disciplina. Falar melhor em público, disciplina. O que eu trabalho com o circo? Melhorar teu corpo, tua coordenação motora, poder falar em público também. Então, procurar a parte prática da arte, no dia a dia. E isso possibilita que o indivíduo, neste caso, nosso aluno da ONG, tenha contato sim ou sim com a realidade, mas que veja que a realidade ele não precisa repetir os erros dos nossos pais. Então, se por algum tipo de problema os pais não foram aquilo que eles sonharam, os filhos podem quebrar esse círculo. Isso, não pode, ser não melhor, tem que seguir não. A mesma linha. Claro que não, claro que não. E hoje tem, em baitas empresas, tem gerentes, advogados, doutores. Sim, tu problema. Falaste aqui, agora tu falando de empresa. Por exemplo, tem a empresa lá que quer melhorar o nível de entrosamento, inclusive, porque isso dá um entrosamento maior até entre os colegas. Tu faz palestra na empresa também? Sim, agora faz 2 anos que fazemos cair mais palestras. Amanhã nós vamos para Pinhancinho e dia 17 e 18 estamos em Santiago do Sul e em Planalto Alegre, com palestras de integração, dinâmicas motivacionais, muitos trabalhos em equipe. Ô Alejandro, e aqui dentro da cidade as empresas procuram isso? Muito pouco. Muito pouco. Eu achei engraçado você falar isso. Onde que é? Muito Pinhãozinho. Pouco. Pinhãozinho, Santiago do Sul e Planalto Alegre. Santiago do Sul e Planalto Alegre. Cidades, obviamente, a minha Xaxim é menor que um bairro de Chapecó. É. Então, obviamente, essas cidades são muito menores que um bairro de Chapecó. Mas tem e essa conseguem preocupação. Ver a arte dessa tem forma. Essa preocupação, tem essa mobilização, essa sensibilidade. Então, aqui em Chapecó tem, mas ainda falta muito. Então, o nosso programa hoje foi de puxar orelhas. Foi. Mas é um programa muito de mostrar abençoado. Exemplos e de mostrar orelhas. Eu vou te pedir perdão porque o meu produtor ali a culpa perdeu. Dele, a culpa tu dele. Viu? Tu tava aqui, tu é testemunha. Depois deixou puxar a corretor, orelha dele. Eu vi, ele não levantava o dedo, não levantava o dedo. Digo, o que está acontecendo? Não, será que eu que estou com a impressão de que o tempo está ficando maior? Me tirou o tempo do outro Alejandro. Dia a gente volta. Não tem volta, problema. Eu quero ir lá mostrar teu trabalho lá. Sim, até para ouvir a opinião deles. Sim. Né? Sim. Deixa eu só ler mais um recadinho aqui. Qual o local do almoço para ajudar os haitianos e o telefone de contato? Parabéns, posso te, Leti. Posso te ajudar aí no bairro Caique, na sede da Aurora. Isso. Bairro Saique, na sede da Aurora, no ginásio, ao lado do ginásio Plínio Arlindo Denez, na rua Antônio Morandini. Isso, né? Isso aí. Pede desculpa que não deu para passar todas as mensagens. Quem? Ah, você não conseguiu ler todas? Tá bombado, isso aí. Ah, pede desculpa. Tá, então desculpa, gente. Pensei que era a sequência... loira, pensei que era a sequência do recado. Não, eu mas vou ter que fazer teatro com o professor sabe, Alejandro. Pode vir. Sabe por que tu tá tendo tantos chamados? Ele disse que porque tá chegaram bombando, haitianos. Né, sabe que tem os haitianos? Que estava falando com outro pessoal que tu entrevistou no bloco anterior. Os haitianos são um povo de muita fé. Muita fé. E aonde eles vão, eles levam a luz com eles. Não, mas eles são diferentes. Eles vocês são diferentes. Vocês viram, todo mundo eles amou, são... segundo o Luan ali está bombando, todo mundo amou, vou trazê-los, vou aproveitar eles uma têm... culinária, vou fazer mais programas com eles sim e trazer para vocês, que eu acho que é uma grande lição de vida. Amigo, eu vou te dever, bem tem de problema amor. Nenhum. A gente mais um programa, dia, vou lá para você mostrar o teu trabalho em loco e conversar com o pessoal, ver o que eles acham também do professor. Isso aí. Você estando aqui, me dando apoio, já foi bom demais. Para mim foi ótimo também. Desculpa, agradeço o convite. Beijo grande. Hoje foi muito tumultuado, mas muito emocionante. Obrigada. Obrigado. Um beijo grande até sexta com... O que a gente tem sexta? Ai, uma costela negra, uma costelinha negra suína, vocês vão amar no culinário. Espero vocês. Beijo grande. Tchau. Beijo, Dete, e você? Oferecimento Lunques Rouparia. Apoio Clínica da Pele.